Nós estamos num ano em que temos eleições gerais na nossa nação. Isso é importante, né, numa democracia. E eu acho que um dos programas de formação da vida mais belos que eu já vi foi trazido um dia por Jesus de Nazaré. Uma pessoa que não tinha um mandato, que não estava vinculado a algo que hoje a gente chamaria de política institucional, mas que, é claro, fazia política no sentido mais belo que os gregos trouxeram. Vocês sabem que a palavra política, né, no grego antigo equivale à palavra cidadania no latim antigo. É que uma é grego, outra é latina. Polis é comunidade de vida. Alguém que faz política participa da vida da comunidade. E os latinos, em vez de chamar de polis, a comunidade de vila, chamavam de civitate, que depois deu cidade, cidadania. Parênteses, eu acho engraçado que algumas pessoas dizem assim: eu não me meto em política, o que eu quero é fazer cidadania. Se ela estudasse um pouco mais de idiomas antigos, ela ia entender que nós estamos falando da mesma coisa, só que uma é em grego e outra é em latim. A sensação que dá é que política é uma coisa feia, suja, não merecida, e cidadania é uma coisa elevada. E ela significa o mesmo, com uma diferença: o idioma de origem e o uso que nós damos no cotidiano. Mas quando Jesus de Nazaré, ele interfere na vida da comunidade, e o que eu vou dizer, tanto faz se você tem religião ou não, se essa religião ela é cristã, essa é uma decisão tua. Mas Jesus tem várias das suas reflexões que servem muito para pessoas que tenham nele crença ou não. Pessoas que não o chamam, como eu agora fiz propositadamente, de Jesus de Nazaré, que é a personagem histórica, e que dizem Jesus Cristo, por ter nisso um vínculo religioso. Ora, Jesus de Nazaré, utilizando o termo histórico, foi capaz de algumas mensagens para implantar a perspectiva de a vida devia ser melhor e será. Uma delas aparece num dos quatro evangelhos, o único que não é sinótico, né? Não é como o evangelho de Marcos, de Mateus ou de Lucas, que é o evangelho de João, que é um evangelho um pouco mais filosófico para quem já o leu, né? Ele tem uma marca de reflexão muito embasada no que a gente chamaria, né, de filosofia e teologia mais adiante. E no evangelho de João há ali algo, repito, tanto faz se você tem religião ou não, porque isso é uma escolha tua, mas que algumas mensagens, elas são fundas, vindas de vários lugares, e uma é essa que eu vou dizer. Jesus de Nazaré, há um registro no evangelho de João, capítulo 10, versículo 10. É fácil guardar para quem é da área de educação, porque é 10, 10. E no capítulo 10, versículo 10 do evangelho de João, ele escreveu algo atribuído a Jesus de Nazaré, que eu acho magnífico como proposta de convivência, de vida, portanto, uma ação política, não necessariamente partidária, né? Porque isso é outra forma de fazer, é um dos modos de fazer política. E o grande, o especial, Jesus diz: quero que tenhais vida e vida em abundância. Eu acho isso genial. Quero que tenhais vida e vida em abundância. Quero que tenhais vida, já se tem. Basta viva ou vivo estar. Mas a frase mais marcante é: não é qualquer vida, não é mini vida, subvida, banal vida, vida de miserabilidade, de dolor, apenas exclusivamente aquilo que machuca. Quero que tenhais vida e vida em abundância. Você sabe o que é abundância? Abundância não é exagero, não é desperdício. Abundância não é de modo algum o luxo descartável. Abundância é suficiência. Abundância é suficiência. Uma das coisas mais marcantes é lembrarmos que para que a vida seja melhor, e será, nós temos de ser capazes de partilha para que a vida ela seja, tenha a marca da suficiência, suficiência de afetos, suficiência de condições materiais, suficiência de dignidade, suficiência. Digo de novo, abundância de modo algum é exagero, é descarte, é aquilo que sobra à toa. Uma vida abundante é aquela na qual não haja carência de alternativa.
Se você e eu tivermos uma carência de alimento, de abrigo, de cuidado de saúde, de afeto, a abundância é exatamente quando há suficiência. E eu estou dizendo isso por uma razão, porque pessoas que têm mais idade como eu, talvez se lembrem do que eu vou dizer agora. Nosso país, nos 50 anos mais recentes, ele teve uma progressão econômica inédita no tempo anterior. Nós tivemos, nos 50 anos mais recentes, uma mudança significativa em termos de condições econômicas. Claro que estamos vivenciando um momento muito difícil, em que há, sim, né, uma carência forte, uma miserabilidade em várias circunstâncias, que é movida por variáveis, né, de natureza diversa, mas que tem, sim, um momento que é complicado. Ainda assim, nós ainda guardamos o fato de sermos uma das 15 maiores economias do planeta. Mas eu quero lembrar que há meio século a gente estava começando, né, esse tipo de escalada. Quando eu era menino em Londrina, por exemplo, a gente não tinha tanto dinheiro circulando e nem tantas condições. Mesmo eu sendo filho de bancário com professora, raramente se ia comer fora. Quando a gente ia receber presente, por exemplo, a gente recebia presente duas vezes ao ano. No aniversário da gente e no aniversário de Jesus. O que levou muita gente a ter um afeto imenso por Jesus. Você ganhava presente no teu aniversário. Eu que nasci no dia 5 de março, eu ganhava um presente em março e eu tinha que cuidar direitinho dele, porque outro só em dezembro. Então, se quebrasse o caminhãozinho, eu tinha que arrumar a rodinha, eu tinha que acertar. Atenção, eu não vivia uma circunstância de penúria, mas não havia tanta circulação. Quando eu era menino, pouca gente tinha carro na família. Era um tio que tinha carro. E a gente, inclusive, saía aos domingos para fazer uma coisa que era dar uma volta. Hoje a gente detesta o trânsito, mas existia uma época em que a gente entrava todo mundo dentro do carro. 8, 9 crianças. Não existia cinto de segurança. Alguns no Fusca iam lá atrás, naquela parte aberta do banco de trás, em que estranhamente se negava a lei da física, que dizia que dois corpos não ocupam o mesmo lugar. A gente não tinha tanta fartura. Quem aqui foi formado em famílias de pessoas que vieram, tiveram que trabalhar na roça, arrumar as coisas, foram para o campo, sabe o que significa? Hoje, mesmo pessoas com uma condição econômica menor são capazes de ter mais bens, menos do que precisariam, mas mais do que já se teve. Por exemplo, vários de nós, quando crianças, repito, não era uma família eu que não tivesse recursos, a gente tinha um sapato ou dois, tinha uma calça ou duas. Nesse sentido, não havia a ideia de abundância como excesso. E aí tinha uma coisa que tem a ver com o que eu estou dizendo agora e com essa expressão magnífica de Jesus: quero que tenhais vida e vida e abundância, para a gente fazer uma vida melhor. Faça o teu melhor, uma vida que não seja medíocre. Por exemplo, a gente, quando ia comer fora, não era uma coisa óbvia comer fora. Comer fora de casa, a gente ia uma, duas vezes no ano. E era um momento especial em que se fazia isso. Aliás, o lugar onde eu ia, em Londrina, com a família, eu tenho memória disso até hoje, quando eu tinha 6, 7 anos de idade, era uma churrascaria. A primeira de Londrina chamada, olha que nome criativo, Churrascaria Gaúcha. Ficava no comecinho da Avenida Santos Dumont, onde hoje fica o aeroporto de Londrina. Churrascaria Gaúcha. A primeira vez que eu vi espeto corrido foi em Maringá, num posto de gasolina que existe até hoje, chamado Fim da Picada. E era o fim da picada, no sentido literal do termo, a cidade acabava ali, a picada terminava ali. E a gente, quando podia ir a um lugar desse, era uma alegria. Durante o ano inteiro, onde que a gente almoçava no final de semana para descansar um pouco, a família inteira, na casa dos outros. Ou vinho na nossa casa. Mas com uma coisa maravilhosa. Não dava para quem recebia bancar toda a comida, porque nós éramos 10, 12, 15 pessoas, 20.
E a gente alternava as casas no final de semana, casa de tia, de parente, de amigo. E aí tinha um milagre que é especial. Como não dava para quem recebia bancar tudo, cada família levava alguma coisa. Cada um levava uma coisa. A família levava uma lasanha, outro levava um frango, outro levava um lombo, a outra família levava uma macarronada, outro uma maionese de batata. E aí servia para todo mundo. E agora vem um milagre. Cada uma levava uma coisa. E na hora de ir embora, todo mundo levava mais do que tinha trazido. Cada um levava uma coisa. E na hora de ir embora, todo mundo levava mais do que tinha trazido. Eu lhe dei 20 mil réis para voltar 3.300, para tirar 3.300, você tem que me voltar. É 17.700, é 16.700. E de repente não fazia sentido o matemático que diz que o todo não pode ser menor que as partes, mas as partes ficavam maior que o todo. Cada um de nós levava um pouco e quando ia embora levava mais do que tinha trazido, porque cada um de nós, cada família levava para casa uma matula, um farnel, uma marmita. Tinha um milagre aí, que é esse que Jesus propôs. Eu não quero dar aqui uma conotação religiosa ao que eu estou falando, porque isso poderia ser desrespeitoso a quem tem no dia a dia uma prática religiosa de verdadeira, mas é lembrar que o que há por trás disso é uma coisa chamada partilha. Por que é que sobrava? Porque como todo mundo tem alguma coisa, e quando a gente junta é suficiente, ainda sobra. Aliás, os cristãos contam uma coisa maravilhosa, um milagre feito por Jesus de Nazaré, que é o de multiplicação de pães e peixes. Em alguns dos relatos, vocês se lembram, os discípulos chamam Jesus num canto e dizem: ó, tem 10 mil pessoas aí, e eles estão com fome, eles não querem ir embora. Bom, nem eu iria se eu ouvisse alguém falar sobre fraternidade, vida decente, solidariedade, não exclusão. Também ficaria eu. E aí os discípulos, segundo os relatos, disseram: ó, o povo não quer ir embora, quer comer. E aí Jesus pergunta: o que é que tem para comer? Ah, tem aí alguns pães e alguns peixes. O que é que eles falaram? O que é que nós podemos fazer? Ele disse: vocês vão, entrem, recolhem o que tem na multidão e distribuam. Diz o relato que não só todo mundo comeu, como sobrou cesto de pão e de peixe. Qual é o milagre? Jesus, vou usar o termo técnico, de modo taumatúrgico, isto é, milagreiro, foi lá, pôs a mão e fez dois pães virarem 500. Não, o milagre é outro. É um milagre que você e eu podemos fazer também, se a gente entende esse ensinamento, que é o milagre da partilha. A partilha, a capacidade de repartir, isto é, de multiplicar. Porque quando você divide, você diminui, mas quando você multiplica, você faz crescer. Nós temos que substituir paulatinamente uma vida dividida por uma vida multiplicada. Não é fácil, não é ausência de conflito, porque nós não queremos na vida a paz dos cemitérios, onde não há paz, o que há é impossibilidade de discordância. Claro que nós não queremos uma vida na qual inexista conflito, porque isso é uma impossibilidade. O que nós queremos é uma vida na qual inexista confronto. Conflito é divergência de postura, de convicção, de percepção. Confronto é a busca de anular a outra pessoa. E se a gente achar que a vida devia ser melhor, e será, nós temos de prestar atenção em várias frases. Uma delas é essa de Jesus de Nazaré, que tem uma beleza maravilhosa dentro de uma ideia. Vou dizer de novo: quero que tenhais vida e vida em abundância. Mas se você notou, olha que beleza, a frase está no plural. A frase não é: quero que você tenha vida e vida em abundância. A frase é: quero que tenhais vida e vida em abundância. Thank you.